As empresas que participam do programa Proequidade de Gênero e Raça vão poder compartilhar as próprias experiências em oficinas sobre práticas de igualdade. Quem tem os detalhes para a gente sobre esse encontro é o repórter Ricardo Carandina. Carandina, boa noite. Olá, Renata, boa noite a todos. Essas oficinas são promovidas pela Secretaria de Políticas para as Mulheres, a SPM, e vão tratar dos temas trabalho, gênero, raça e etnia, além de mostrar experiências práticas de promoção da equidade no local de trabalho. Elas fazem parte do Programa de Promoção de Equidade em Raça e Gênero da Secretaria. Quem conversa com a gente sobre este assunto é Gláucia Fracaro, Coordenadora Geral de Autonomia Econômica das Mulheres da SPM. Coordenadora, primeiro sobre o programa, o que é o Programa de Promoção da Equidade de Raça e Gênero? Boa noite. Boa noite. O Programa Proequidade de Gênero e Raça é um programa da SPM que tem por objetivo promover a igualdade de gênero entre homens e mulheres no mundo do trabalho. Isso significa que a SPM recebe por alta adesão a inscrição de empresas, tanto do governo quanto empresas privadas, para participar do programa. Essas empresas, tanto do governo quanto as privadas, elas formulam os próprios planos de ação. E do momento que elas inscrevem os planos de ação, elas têm um período de 12 meses para realizar as ações. São coordenadas pela SPM? Justamente, são coordenadas pela SPM, mas conta com a colaboração da CPI e conta com a colaboração dos núcleos de gênero da universidade, país todo. E que tipo de ações as empresas promovem em geral? Em geral, as propostas de ações, elas têm por objetivo enfrentar a desigualdade, tanto no recrutamento e na seleção, a desigualdade de gênero e de raça, né? No recrutamento e na seleção, no próprio cotidiano do trabalho e no andamento das suas ações. Então, todo o processo pega toda a cadeia de produção e exercício da empresa ou da organização. E tem um conjunto de ações que a SPM considera como boas práticas. Sim. Ao final do programa, a gente consegue perceber o que nós chamamos de boas práticas, né? Que são as ações que tiveram resultado e que procuraram enfrentar diretamente essas desigualdades. Por exemplo? Entre essas ações, a gente pode destacar a instalação de creches dentro da empresa, salas de aleitamento, ampliação da licença maternidade, da licença paternidade e até mesmo a mudança, a adaptação dos EPIs para as mulheres, né, dos equipamentos de segurança. Tá bem, eu agradeço aqui então a participação da Coordenadora Geral de Autonomia Econômica das Mulheres da SPM. As oficinas vão ser amanhã aqui em Brasília, realizadas pela SPM, vão participar cerca de 50 empresas públicas e privadas.